Bom dia, tudo bem? Começando aqui mais um vlog no canal. O vlog de hoje eu vou admitir que tá muito, muito, muito legal. Vai ser uma explosão de fofura, porque eu vou conhecer a minha afilhada. Na verdade, assim, pra vocês é conhecer, porque eu nunca mostrei ela aqui no canal. Pra mim é a segunda vez que eu vou ver, mas pra mim é como se fosse conhecer de novo. Por quê? Eu fui a primeira vez, ela tava com 2 meses, agora ela já está com 4. Então ela já teve um bom desenvolvimento até agora. E faz tempo que eu não vejo ela, eu tô morrendo de saudade. Mas hoje eu vou poder mostrar ela pra vocês. Vocês vão ver como que ela tá uma fofura, a coisa mais gostosa do mundo. E eu sou Dinda, né? Eu falei pra vocês no último vídeo que eu sou Dinda, que eu estava mega emocionada com essa notícia. Então eu tô em êxtase, gente, porque daqui a pouco eu vou lá. Daqui a pouco não, ainda tá de manhã. Eu vou sair de casa de tarde, então ainda tem aí um tempinho. Mas amanhã é aniversário da minha prima, irmã da minha afilhada, que também é minha prima. É, tá bom. Não vou entender. E ela vai fazer uma festinha assim só pra família mesmo, só a galera que já convive lá com ela, pra não expor ninguém ao Covid, né? E como eu moro aqui perto de uma loja de decoração, eu vou lá comprar algumas coisinhas já pra festinha, pra tipo forminha de brigadeiro, essas coisinhas. Então vou comprar pra gente poder levá-la pra ela fazer essa surpresa. E eu também vou aproveitar e vou ficar uns dias por lá pra poder matar a saudade da minha afilhada, né? Não, tanto da minha afilhada quanto da minha prima também. Já estou maquiada porque eu estava gravando vídeo pro canal, já quis deixar um vídeo prontinho antes de eu ir pra lá. Então por isso que eu já estou maquiada, já tô trocada. Ó, já estou com a minha mala pronta e uma sacola com algumas necessárias, algumas coisas, e tem umas bolsas lá na sala também, ó, de mostrar. Eu vou para casa dos outros, parece que eu tô de mudança para ficar um ano. Tô aqui com essa sacola, que é os presentes que eu comprei para ela de aniversário, presentes que eu comprei não, eu comprei um e minha mãe comprou outro. Aí aqui tem umas bolsas ainda com cobertor, travesseiro, porque eu amo levar minha coberta e meu travesseiro pra quando eu vou dormir na casa das pessoas. Eu acho que fica mais aconchegante, né? E olha o look que eu escolhi pra ir lá na lojinha de decoração. Escolhi essa calça, que ela é bem confortável, imita uma leg. E uma jaquetinha jeans, porque tá friozinho hoje aqui em São Paulo. Já são umas 10h30, acho que quase 11, se não me engano. E eu já vou lá na loja. E eu quero aproveitar e mostrar pra vocês, porque é a primeira vez que eu vou nessa loja de decoração. Geralmente só passo assim de frente, fico babando as coisas pela vitrine. E hoje eu vou entrar. Então, se tiver alguma coisa assim bonitinha, eu vou aproveitar e mostrar pra vocês. Então é isso, vou pegar minha máscara e bora lá! Tá, a loja que eu falei. Aniversário da minha prima vai ser da LOL. Aí tem um monte de coisa aqui da LOL, ó. Tem embalagem, tipo marmitinha, faixa de parabéns, adesivo, balão. Tem muita coisa. Bastante opção, ó. Da marcha urso. Aqui tem opção pra menino também, ó. De heróis. Ó, gente, eu achei esse daqui que é tipo um bodyzinho da LOL, que é o tema dela. Só que só tem tamanho único, tipo pra bebezinho. Ela já tem 6 anos, então vai ficar enorme, pequeno nela. Aí tem bastante opção de fantasia aqui, ó. Essa daqui eu achei lindinha. Que é a da Bela. Da Bela e a Fera. Lindinha. Coração de coelho. Ó, os coelhinhos pequenininho, grande. Tem da Magali. Olha que linda essa vela da Magali. Achei a coisa mais linda. Aí aqui tem da Moana, da Frozen. E aqui, gente, tem muita coisa de decoração. Olha só que fofinho os itens de decoração deles. Cheguei, gente. Já me rendi ao coque, porque Gabriela gravando vlog. E não surgir de coque, não é meu vlog. Minha maquiagem já tá até borrando, olha a situação. Eu vou almoçar, comer alguma coisa por aqui. E não sei o que eu vou almoçar, eu acho que eu vou fazer o miojinho. Eu tô com vontade de comer miojo. Vocês também são assim? Porque é um negócio tão simples, gente, miojo. Tipo, miojo. Mas eu acho tão gostoso. Eu vou fazer o miojinho. Thank you.
Banho tomado, gente. Já coloquei aqui um brinquinho, troquei de roupa, maquiagem. Eu tirei a que eu tava e ficou ainda meio manchadinha aqui no olho, ó. Aí eu acho que eu só vou passar um batomzinho, um hidratante, algo bem levinho. Não vou caprichar que nem de manhã, não, porque de manhã eu tava gravando um vídeo, né? E eu coloquei uma blusinha cinza caxa real, uma calça preta, uma botinha. E eu tô levando esse casaco verde militar, ó, pra colocar no carro, porque eu não sei como que tá a temperatura lá, se tá mais frio do que aqui. Eu detesto passar frio, então já leva aqui o casaquinho pra garantir. Fiz uma maquiagem aqui bem sem vergonha, pra falar a verdade. Só um batom, uma base bem por cima. Então, bora guardar essas maquiagens que ficou aqui na mesa. E finalizar as malinhas, guardar necessário essas coisas e bora! A situação do elevador. Cheio de coisa. Na verdade, cheguei já faz um tempo. A Isa, dá oi, Isa. Eu cheguei, ela tava dormindo. Aí eu e a Isa, a gente ficou desenhando, né? A gente ficou desenhando um pouquinho, agora ela acordou. E hoje a gente lhe apresenta a Manuela. Ela já tá bem mais firminha do que da última vez que eu vi. Ó a força no pescoço. Ela tá muito gostosa. Deixa eu apoiar o celular. Ai, tá sorrindo. Ai, essa Manuela é muito babona. Ai, meu Deus. Alguém tá estonhando tanto, tadinho. É. A gente pique mais gostoso. Gente, a Manu tá chorando. Tá chorando, tava bem enjoadinha. Ela dormiu no meu colo. Nossa, carinha. A gente pode fazer. Uma hora depois. Olha quem que acordou aqui. Tá de preguicinha, cadinda. Olha essa cara, gente. Coisa mais gostosa. Hoje ficou as três aqui, uma do ladinho da outra. Essa daqui, mó preguiçosa, ficou uma hora e meia dormindo no meu colo. E agora ela tá aqui, ó. Só de preguiça. Essa não tá aqui. É isso, gente. Tô aqui babando um pouco. Matando a saudade das meninas. Vergonha. Gente, da outra vez que eu vim aqui, que foi a primeira vez que eu conheci a Manu, eu trouxe... Ó, oh, tá dando risadinha. Eu trouxe dois bodyzinhos pra ela, coisa mais fofa. Esse daqui, ó, escrito essas bochechas são da minha madrinha, porque ela é uma bebê muito bochechuda. E esse daqui que me definiu, ó. Bem blogueirinha. Ai, claro, né, gente? Sendo minha filhada, tinha que ter alguma coisa assim, bem cheguei. Coisa mais fofa, é que hoje tá bem friozinho pra ela colocar, mas quando der eu vou tirar uma fotinha pra vocês verem como ficou fofa. Esse móvel, gente, que ela amou. Ela fica aqui horas, vem, dando risadinha. Cadê o sorrisão da Dinda? Cadê? Cadê o sorrisão, meu amor? Que risada mais gostosa! Que risada mais gostosa desse neném! Cadê as bochechudas? Cadê minha bochecha? Eu te amo, meu bebê! É. Que lindo! Segue aqui. Né, amor? Tá aqui vendo um pouquinho de TV. Eu tô aqui, ó, com a bandejinha comendo salgadinho. Vou preparar agora um brigadeirinho. Pra amanhã eu enrolar com a Isa, que amanhã vai ser o aniversário dela. Então a gente vai começar a fazer a preparação pro aniversário dela. Mas amanhã eu mostro pra vocês em um outro vlog, tá bom? Já são 9 horas da noite, já tá bem tarde. Eu comecei a fazer lá os docinhos da Isa, não vou conseguir enrolar hoje. Amanhã eu mostro pra vocês num vídeo especial do aniversário da minha prima. E eu vou encerrar... anos. De 6 anos. E agora eu vou encerrar o vídeo com esta gordinha, que está olhando pra TV. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Deixa o seu like, que aí eu trago mais conteúdos assim com essas pequenas. E essa é minha filhada, gente, Manuela. Finalmente vocês conseguiram conhecê-la aqui no canal. Um super beijo. Até um próximo vídeo. E não se esqueça, já faça aí o Gabi Play, maratona os últimos vídeos pra você poder se atualizar dos conteúdos por aqui, tá bom?
É isso, gente. Tchau. Tchau. Se inscreve no canal da Gabi. É isso aí. Tchau. Tchau. Tchau, essas bochechas.